Olá, pessoal! Tudo bem? Iniciamos a fase de testes antes da instalação na residência do cliente. A estrutura foi projetada considerando cálculos de carga e resistência, garantindo equilíbrio e segurança. Os amortecedores instalados proporcionam movimentos suaves e controlados, sincronizados pelo quadro de comandos desenvolvido com precisão técnica e atenção aos detalhes. Na segunda etapa, validamos a eficiência do sistema. Abertura e fechamento estáveis, sem vibrações e com total confiabilidade. Os amortecedores trabalham em conjunto, distribuindo esforços e aumentando a durabilidade da estrutura. O quadro de comandos assegura sincronismo perfeito, reforçando a qualidade do projeto. Obrigado por acompanhar nosso trabalho. Um forte abraço e fiquem com Deus!